Isso aí, tem uma mestre em artes marciais que prova que velhice está bem longe de ser doença. Ela tem 78 anos e, além de lutar, ela ensina as mulheres mais jovens numa academia na Índia. Veja na reportagem da nossa correspondente na Ásia, Silvia Kikuchi. O combate é ágil e exige muita concentração. A mulher se defende habilmente dos golpes desferidos pelo oponente e contra-ataca com destreza. Ela é Meenakshi Amar, de 78 anos, e mostra um combate com a arte marcial Kalaripayattu, originária da Índia. Mestre da academia em Kerala, no sul do país, Meenakshi tem sido uma das grandes divulgadoras da arte e quer incentivá-la também entre as mulheres. Quando a gente abre os jornais, vemos muitos casos de violência contra mulheres. Quando elas praticam arte marcial, passam a se sentir mais fortes fisicamente e mentalmente. Eu me sinto muito mais confiante desde que comecei a praticar. O Kalaripayattu, que lembra um pouco dos movimentos de yoga, é composto por 4 fases. Exercícios físicos, armas de madeira, armas de metal e combate desarmado. Conhecida como uma das artes marciais mais antigas do mundo, o Kalaripayattu chegou a ser proibido cerca de 200 anos atrás, durante a ocupação britânica na Índia. Mas hoje é reconhecido como esporte e praticado em todo o território indiano, graças ao esforço de pessoas como a mestre Meenakshi. Em 1949, ela virou coordenadora da escola Kalari Sangam, fundada pelo marido, e que hoje é herdada pelo filho e pelos netos. Existem duas faces no Kalaripayattu, uma da paz e outra da guerra, mas a única forma de crescer é pela paz. Como toda arte marcial, o principal objetivo é a conexão entre mente e corpo. E segundo os ensinamentos de Meenakshi, quando isso ocorre, o oponente desaparece. E o corpo se transforma nos olhos do espírito, respondendo agilmente aos ataques. Estou com 78 anos, mas continuo praticando, ensinando e aprendendo todos os dias.